Oi, gente! O vídeo de hoje é sobre mitos e verdades sobre os cuidados com o cabelo. Então, se você é lisa, ondulada, cacheada, crespa, qualquer tipo de cabelo, você precisa assistir esse vídeo. Vamos lá! Me perdoem se tiver barulho no fundo, minha mãe está cozinhando, está lavando a louça, está fazendo barulho, tá? Mas, bora lá! Primeiro, não devo lavar o cabelo todos os dias. Uma afirmação, né? Não devo lavar o cabelo todos os dias. Isso é mito. Tudo depende de cada fio, de cada necessidade. Por exemplo, eu não lavo todos os dias, lavo dia sim, dia não, que é o ideal. Mas no verão, que eu suo muito, que eu treino, ou que eu faço alguma coisa que o meu couro fique suado, eu devo lavar todos os dias sim. Porque o couro pode. O couro molhado de suor, além de deixar cheiro, pode deixar fungo e pode entupir os poros ali, os folículos do cabelo, e daí pode dar vários problemas. Então, o ideal é lavar dia sim, dia não, no máximo aí um intervalo de 3 dias. Posso tratar meu cabelo com máscaras toda a lavagem? Verdade, porém deve ficar atenta a alguns sinais. Por exemplo, tem cacheadas que usam o tratamento em todas as lavagens porque lavam a cada 3 dias, algumas até a cada 5 dias. Então, necessita desse tratamento em cada lavagem. Mas se é um cabelo como o meu que é fino, ele pesa com facilidade, não vai conseguir. Talvez aí no começo dê certo, daqui a pouco o cabelo vai dar um efeito contrário, vai dar. É o efeito rebote, como a gente chama, que vai dobrar os tratamentos, né? Como é que eu vou explicar pra vocês? O cabelo vai ficar meio enjoado, tipo assim, não quero mais este tratamento, pelo amor de Deus. Então, o ideal é vocês ficarem atentas aos sinais do cabelo de vocês, se ele tá curtindo tanto tratamento ou se ele não está curtindo tanto tratamento. Se tiver tudo ok, se o cabelo estiver com aspecto saudável, ele estiver hidratado, pode continuar. 3. Não se deve secar o cabelo com a toalha de banho. Verdade. Isso porque a toalha de banho tem muitas fibras, e essas fibras em atrito com o cabelo dá frizz e dá ressecamento. Isso foi a principal causa de que assim, que foi divisor de águas na minha vida de cuidados com o cabelo. Porque a partir do momento que eu comecei a secar meu cabelo com camisa de algodão, né? Tecido de algodão, mudou totalmente. Claro que onduladas e cacheadas sempre vão ter mais frizz, independente da forma de secagem. Mas vai reduzir muito. Então, mesmo para quem é lisa, essa dica vale ouro. Pare de secar o cabelo, pare de torcer o cabelo com a toalha, de esfregar o cabelo com a toalha. Troca por uma camisa de algodão que vocês vão ver a diferença, tá? Ou, como eu, tinha uma fronha velha lá que eu não usava mais, eu cortei a parte da ponta e uso a fronha como toalha de cabelo. Então, quem usar essa dica vai notar a diferença. Já comenta aqui pra mim se você nota essa diferença no seu cabelo, se você usa a toalha, né, a camisa de algodão, ou se você usa a toalha de banho pra gente conversar, comenta aqui. 4. Todo cabelo deve fazer no e low pull. Mito! Isso porque cada cabelo reage de uma forma, como eu já falei anteriormente, mas no meu caso, por exemplo, né, sou aqui a prova viva pra vocês, o low pull obstruiu os folículos do meu cabelo, me deu alergia, me deu oleosidade, me deu caspa. Infelizmente, seguir a técnica por completo, né? Eu segui por 1 ano e pouco. Fiz low pull, depois migrei pro no e nenhum dos dois deu certo. Hoje eu consigo sim usar produtos liberados, né? Principalmente o shampoo, que é o principal aqui da nossa da rotina de low pull. Eu consigo usar um shampoo low pull, só que assim, uma semana no máximo, depois eu já tenho que vir com o sulfato, porque meu couro cabeloso já começa a perceber os sinais. Mas é mito, gente. Cada cabelo reage de uma forma, cada cabelo precisa de um tratamento específico, precisa de um cuidado específico, e no e low pull não serve para todo mundo. 5. Usar shampoo de liso no cabelo cacheado vai alisar e vice-versa? Mito também. Gente, entendam uma coisa. Um produto para cabelo liso não tem química modificante, não vai alisar teu cabelo. E ao mesmo tempo, um produto de cabelo ondulado não vai ondular o seu cabelo liso porque ele não tem essa forma. O que acontece? Eles produzem uma linha de cuidados para cada tipo de cabelo. Por exemplo, o cabelo liso, os produtos melhores são sem óleos na composição, porque o cabelo liso costuma pesar e costuma ser mais oleoso, porque a oleosidade chega até na ponta dos fios. Então, produto para cabelo liso não tem óleos, costuma ter alguns ativos aí que alinham melhor o fio. E produto para cabelo ondulado, cacheado e crespo tem uma proposta com mais óleos e com produtos na composição que estimulem os cachos. Mas isso não quer dizer que vai fazer cacho no cabelo liso, até porque o cabelo liso tem a sua estrutura lisa. Você pode estimular o quanto for, o cacho não vai parar. Tem muitas lisas que nem com babyliss para. Então, não se preocupem
Se o seu cabelo gosta, por exemplo, é liso, mas gosta de muitos óleos e você não encontra linhas com óleos, vai num produto de cabelo ondulado, cacheado e crespo, que vai dar certo, não tem problema nenhum. Isso é totalmente mito. Já falei outras vezes isso aqui no canal, mas sempre surgem essas dúvidas. Então já estamos cortando essas dúvidas aqui, porque não precisa se preocupar com isso. Então, essas foram os cinco mitos e verdades, né, sobre os cuidados com o cabelo. Se você gostou, comenta pra mim, porque eu adoro saber a opinião de vocês. E comenta pra mim também algum mito ou verdade que você ouviu por aí, você sabe que não deve ser feito, ou que seja verdade. Comenta aqui pra gente conversar também. Deixe seu like antes de sair do vídeo, que é muito importante. Se gostou também, compartilha com as amigas. E espero vocês no próximo vídeo. Fiquem com Deus, um beijão e tchau, tchau.